Olha, gente, nós estamos de volta aqui para o terceiro bloco e último do programa TV Mar News para trazer a constatação de um milagre, né? Já que ontem, diante do número de pessoas que cercaram o local e por conta também das chuvas fortes que caíram na capital alagoana, alguns pontos de alagamentos acabaram sendo registrados, principalmente na parte alta. E a adolescente Wellen Cristina Tavares dos Santos passou pelo maior susto da sua vida ontem. Com essas fortes chuvas na parte alta, ela foi sugada por um bueiro no momento em que ia para a escola. Nós temos imagens, e as imagens já rodando deste momento, logo após a garota cair nesse bueiro. Essa imagem já é a imagem do resgate. Ela acabou ficando presa por 2 horas em uma caixa de manutenção de águas pluviais, cerca de 1 quilômetro distante do lugar onde ela caiu. 1 quilômetro. E esse foi o momento do milagre. Observe que a presença do pessoal do Corpo de Bombeiros ali, tentando afastar os curiosos, né? Nesse momento, todo mundo ali querendo chegar perto para ver a situação. E essa equipe de resgate do Corpo de Bombeiros contou com a ajuda de populares que foram abrindo as tampas das galerias até encontrarem a adolescente. Por sorte, Wellen não ficou totalmente submersa enquanto percorria o duto puxada pela correnteza, o que possibilitou que ela continuasse respirando. O caso aconteceu no início da tarde de ontem, na cidade universitária, no bairro Cidade Universitária, na parte alta de Maceió. Realmente são cenas impressionantes da retirada do bueiro da jovem Wellen, de 13 anos, Wellen Cristina. Realmente, é verdade, Alexandre. Nasceu de novo. Estamos aí testemunhando um milagre, né? O desespero da mãe dessa garota, logo depois que ela foi sugada pelo bueiro, foi uma coisa impressionante. Já todo mundo dando como se estivesse morta. E, de repente, essa garota sendo retirada dessa forma pelos populares, sair ainda, normalmente, saiu caminhando. Realmente é um milagre que nós estamos vendo. E do hospital, o Wellen gravou um vídeo ao lado do pai, agradecendo as pessoas que a retiraram do duto. Vamos acompanhar. Ah, está sem áudio, né? Muito bem. Mas olha o Wellen aí, bem, com saúde, graças a Deus. E essa talvez seja a história do ano, né? Talvez seja aqui em Alagoas, sem sombra de dúvidas, a história do ano, o resgate da Wellen, que vale realmente reforçar. Quando tiver com uma rua submersa, gente, muito cuidado. Muito cuidado. Tem gente, eu recebo vídeo, produção, ontem o que eu recebi de vídeos de motociclista querendo passar por ruas submersas, passar, por exemplo, por locais totalmente alagados, ciclistas, pedestres, gente, muito cuidado, porque o risco é enorme numa situação como essa. E nem todos os dias nós vamos noticiar histórias como da Wellen Cristina, de 13 anos, que foi resgatada com vida depois de quase 2 horas nas galerias, rodando quase 1 quilômetro pelos populares, tá certo? Outro aspecto importante para o período chuvoso e que a Prefeitura tem tentado adotar algumas medidas é para a poda de árvores. Nós vamos trazer agora esse material com participação do repórter Fernando Palmeira. O inverno está chegando e a preocupação preventiva com relação às árvores, principalmente às árvores mais antigas e copas maiores, pelo risco de que caiam sobre muros, residências e até mesmo pessoas ou carros, trazendo danos. Essa preocupação da Superintendência Municipal de Desenvolvimento Sustentável acontece. E nós vamos conversar agora com o diretor de Arborização e Áreas Verdes da Prefeitura Municipal de Maceió, da SUDES, que é o Jonathan Souza, e nos fala sobre essa preocupação e a informação que devemos passar para o cidadão. Estamos começando o período da quadra chuvosa e isso requer um pouco de atenção para as árvores que estão na nossa cidade, né? Nós temos um cronograma onde estamos atuando nos bairros diariamente e contamos sempre com a ajuda da população, sendo ela a maior parceira da prefeitura nessa empreitada. Nós temos os canais de atuação ou de contato da SUDES, onde a população pode estar requerendo os serviços. Dentro desses requerimentos, vocês podem observar as árvores que estão em provável risco, né, para a sociedade, e alertar a gente, sendo um parceiro aí da Superintendência de Desenvolvimento Sustentável. Os números são 0800-082-2600 e o número de WhatsApp, que é o 98802-4834.
Neles vocês podem passar imagens, tá, das árvores, onde fica mais fácil o serviço da gente, o fluxo. E vocês podem também passar a localização e o endereço dessas árvores. Desde o início do ano que a SUD já realizou cerca de 400 atendimentos entre podas de árvores, supressões e solicitações emergenciais. Como é que estão as equipes aí? Preparadas? Preparadas, sim. Nós temos hoje 6 equipes, sendo que 5 delas estão espalhadas em toda a cidade, né, de Maceió, contemplando todos os bairros, atendendo a demanda da população. E uma equipe dedicada para a Orla, onde a gente mantém a segurança do turista diariamente. Quais os dados necessários, as informações que o cidadão ou a cidadã que solicitar a participação de uma dessas equipes para a poda, o que é que é necessário em termos de documentos? É necessário que entre em contato realmente com o contato que eu passei para vocês, principalmente o do WhatsApp, porque a gente tem uma garantia de que aquela requisição não é apenas um trote de uma criança ou qualquer coisa assim. Então vai ser enviada a foto, envia a localização e o contato de uma pessoa próxima, um ponto de referência, que a gente envia o técnico para poder avaliar a árvore, a situação, e depois disso a equipe para poder fazer a execução do serviço. Fique à vontade para chamar a atenção da comunidade, da população, para participar desse trabalho preventivo importantíssimo que é a poda das árvores. Nós contamos com vocês, toda a população de Maceió, para continuarmos o bom trabalho dentro da cidade e pedir também encarecidamente que vocês não façam a poda sem nos comunicar. Algumas podas que são feitas erroneamente podem causar eventuais problemas ao cidadão. Cortes em raízes também é muito perigoso, porque pode fazer com que a árvore que esteja no seu terreno caia. Muito obrigado a todos. Obrigado. Um abraço, obrigado e parabéns pelo seu belo trabalho. Gente, a nossa cidade é linda, temos muito verdes, temos muitas áreas com árvores antigas e que precisam essas árvores de uma atenção toda especial. Primeiramente, para a senhora, para você, meu amigo, que tem na sua casa árvores, na sua rua, ou mesmo nos logradores públicos em praças, para que a SUDES, com suas equipes, chegue até onde você está querendo fazer esse trabalho preventivo. Com as imagens de Chico Nogueira, Fernando Palmeira, para a TV Mara da organização Arnon de Melo, canal 505 NET, Claro. 20 anos em defesa da segurança da comunidade. Assim nós vamos encerrando, olha, mas reforçando a ideia, muitos cuidados aí precisam ser adotados, não é simplesmente chamar qualquer pessoa, qualquer jardineiro para poder fazer a poda de sua árvore nesse período de chuva, tá certo? Então não custa nada consultar a Prefeitura Municipal de Maceió, chamar uma equipe exatamente da própria Prefeitura para realizar esse trabalho, para poder fazer a coisa em ordem e em segurança. Não custa nada redobrar, né, gente, a nossa atenção. Estamos em um período preocupante, período de chuva e com chuvas intensas na capital alagoana. Naturalmente, essa oscilação, ora o sol aparece, ora o tempo fica nublado, mas muito cuidado, não custa nada também redobrarmos a atenção para evitar acidentes e transtornos. Nós vamos encerrando esta edição do programa TV Mar News. Deixo um grande abraço para você. Você fica agora no finalzinho do programa com imagens do Festival Ademe. E amanhã estaremos de volta, se Deus quiser, a partir de 8h30 da manhã para mais uma edição do programa TV Mar News.